Único, primeira vez a tocar no Pavilhão Paradise, e agradeço mais uma vez pela preferência. So, like just being around family. Ela disse, tá muito bom e gostou da experiência de Angola. Parabéns à organização toda, Elidio Único. É uma festa muito linda. Réveillon com frango. Maravilhosa! Fizemos o nosso primeiro Réveillon no Lubito, o público aderiu em massa. Estou a achar uma festa muito, muito top. Benguela, benguela, vamos ter que tirar o zumbi do mapa. Bonita festa. A noite está muito boa. Achei da noite muito maravilhosa. Porventura eu venho de Luanda com o objetivo de vir para essa festa. E a festa foi um show. Não me arrependo de ter vindo do zumbi para estar em Benguela. A festa foi uma maravilha. Gostamos da festa. Tanto parabéns, Olívio Único. A festa está bonita. Essa é a melhor noite da minha vida. 2023 entrou com sucesso. Começamos bem. Inglaterra na área, Inglaterra! Elídio, dá de parabéns. Coisa boa. Noite super, hiper, mega limpa. E continua a fazer festa do gênero. 2023, para todos, que seja um ano de mil maravilhas. A festa continua. Tá tudo liberado e eu tô de fato.